Cada vez são mais os famosos que deleitam a pupila de seus admiradores através de redes sociais. Instagram se convirtiu em la rede social favorita para que las celebridades presumam seus dotes. Comumente, são as damas las que se derram ver em panos menores, sin embargo, rei galanes que não temem presumir seus músculos, como é o Héctor Stephen Amell, protagonista de la série Arrow que transmite CW. Árvore de Natal, a post shared by Stephen Amell, arroba e Stephen Amell, on deck 18/2017 11:54 da noite PST. Esta semana, é o Héctor que dá vida a Oliver Queen publicou na atrevida fotografia em lá que se deixa ao ver como Deus lo trajo ao mundo. Em La Instantânea, é o reconhecido Héctor Internacional pôs assim ninguna prenda ao lado de uma piscina, solo aparece com um vaso e unas gafas oscuras. É o reconhecido Héctor Internacional acompanhou a imagem com a seguinte lenda, puede que no parisca, pero he estado tomando importantes decisões em minha vida. Hasta é o término de esta edição, La Instantânea logra mais de 500 mil, me busca, y rálagos de seus admiradores. Miracle La Atrevida Postal, Stephen Amell, de 37 anos, is um reconhecido actor internacional de origem canadiense. Ademais de seu papel em Arrow, is famoso por dar vida ao personagem de Casey Jones em la película Teenage Mutant Ninja Turtles, Out of the Shadows, 2016. Também colaborou em séries como Heartland, CSI, Miami, The Vampire Diaries y New Girl. Pero graças a seu trabalho em Arrow, obtuvo múltiplas nominações a los People's Choice Awards y a los Teen Choice Awards, fuentes, Instagram YL Diario Animate a comentar, queremos saber tua opinião, comentários powered by Facebook Comments.